O amor está no ar, de várias formas, casais gays, casais lésbicos, casais hétero. Bom, muitas vezes a gente se pergunta, aquele famoso, aquela famosa, tem marido, tem namorado, namorada ou algo mais? Então vamos lá, conferir 20 casais famosos da Globo e do Brasil, héteros, gays, bis e algo mais, plot social colorido começando. Oi, gente, e aí, tudo bom? Curte o vídeo, curte agora, dá aquela força pro nosso canal. Vamos começar com a apresentadora da Globo News, Leilani Neubert, ela que é namorada da Gaia Maria. Quem é Gaia Maria? Elas estão juntas desde 2020 e a Gaia Maria é produtora de TV, super empenhada nas redes sociais. Nessa lista tem também Celso Portiolli, que é casado desde 1992 com Suzana Marque, ela que é decoradora de ambientes internos. Eles estão sempre juntinhos nas redes sociais. Muita gente diz que o apresentador não mostra a esposa. Eu acho que não, que ele mostra assim, tá aí com muito amor e carinho. Tem também Marcelo Cosme, apresentador da Globo News, repórter, jornalista, e Frankel Brandão, que é advogado. Eles são namorados desde 2019 e noivaram em 2021. Vem casamento por aí e com certeza vai ter muito jornalista famoso nessa festa. A nossa lista segue e a gente chega a um dos casais mais queridos das novelas, Vitória Estrada e Marcela Rica. Ambas atrizes, Marcela Rica ainda se arrisca como cantora. São namoradas desde 2019 e ficaram noivas em 2021. Tá pronto para comer o bolo dessa festa? Bom, vai vir com muito amor e carinho. Nessa lista tem também ela, a toda poderosa Isa, cantora do The Voice da TV Globo. Ela é casada com o produtor musical Sérgio Santos e são casados desde 2018. Ele trabalha com ela e sempre que podem juntos produzem muitos números musicais e as músicas de Isa que você vê na internet. Fernando Poli é produtor do SBT e é casado com o Thiago Abravanel. Eles moram juntos desde 2015, mas somente em meados de 2020 que a atriz Larissa Manoela, bom, tirou todo mundo do armário e contou sem querer nas redes sociais que eles eram um casal. Tem mais, tem Marta, uma das melhores jogadoras da história do futebol e a também jogadora Toni Presley. A Marta namorava uma sueca até 2020, mas em janeiro de 2021 ela contou para o mundo inteiro ouvir que estava super apaixonada por essa jogadora de futebol americana. Bom, ambas são lindas. Tem também nessa lista Poliana Brita, jornalista, apresentadora do Fantástico, ela que tem três filhos com o ex-marido. O atual namorado é Chico Valcárcer, que é produtor da TV Globo, e acho que ali na Globo eles se conheceram e formaram uma família grande, porque ele tem três filhos de outro relacionamento. Tem também Jesuíta Barbosa e Fábio Aldir. Fábio, que era ator e hoje é fotógrafo. Jesuíta Barbosa é um dos mais promissores atores da TV Globo dessa nova geração. Eles são super discretos e namoram desde 2019. Bom, mas tem muito amor para dar, vender e distribuir. Tá lembrado do Caio Castro? Pois é. Era o namorado de Maria Casadevall, que é a atriz global da Netflix, faz muita coisa legal. Ela acabou o namoro com ele e hoje está namorando a percussionista Larissa Mares. Elas estão juntas desde 2019. Muita gente ficou de boca aberta. Como assim? Maria, lésbica? Tem também nessa lista Tadeu Schmidt e Ana Cristina. Eles são casados desde o ano 2000. O ex-apresentador do Fantástico, hoje apresentador do Big Brother Brasil, é só amores para sua esposa e também para seus filhos. Nas redes sociais está lá, cheio de momentos em família de muito carinho. Tem também Neila Torraca e Ed Botelho. Neila Torraca,
que é ator, Ed também, estão juntos desde 1996. Eles também são super discretos. O Ney é super amigo da sua primeira esposa, com quem foi casado lá nos anos 1980, além dos dois serem muito queridos por outros artistas. Bruna Linsmeyer, outra que está em Pantanal e é uma das atrizes mais bonitas dessa nova geração, além de ser muito talentosa, namora com a DJ Marta Supernova. Elas estão juntas desde o início de 2021 e também nas redes sociais tem muito amor envolvendo as duas, sempre bonitas. Ana Paula Araújo é apresentadora do Bom Dia Brasil, da TV Globo. Ela já foi casada, separou e hoje está com o advogado Pedro Correia. De vez em quando são fotografados juntinhos, digo que formam um casal lindo e tem muito amor para dar e distribuir também. A nossa lista segue e a gente faz uma homenagem a Gugu Liberato, que nos deixou em 2019. Segundo o Thiago Salvático e várias fotos que ele posta nas redes sociais, eles estavam juntos desde 2011. Gugu faleceu, nos deixou e não pôde abrir seu coração, contar para o mundo inteiro que estava apaixonado pelo Thiago Salvático. Que pena. Na lista tem também uma cantora sertaneja e uma ex-BBB, Marcela do BBB 20 e a cantora Luísa, que fazia dupla com Maurílio, que faleceu no final de 2021. Elas estão namorando juntinhas desde o início de 2021 e nas redes sociais é muito amor envolvido nessa história. Tem também a apresentadora do Jornal Nacional, Renata Vasconcelos, que é super discreta com seu relacionamento. Ela que namora, é casada com Miguel Ataíde, que é produtor da TV Globo. Eles estão casados desde 2014 e aí os paparazzi sempre conseguem um selinho dos dois andando pelo Rio de Janeiro. Nessa lista também o ator Luiz Fernando Guimarães e o empresário Adriano Medeiros. Eles estão juntos desde 2004 e agora tem uma família para chamar de sua. Bom, eles adotaram duas crianças e as redes sociais dos dois ficaram ainda mais bonitas. Passa lá e confira. Passa na da gente também. Roberta Close e o suíço Roland Granacher estão juntos há quase 30 anos. É muito amor para dar e vender. Como a Suíça não está tão evoluída quanto o Brasil, ele se apaixonou por uma brasileira, uma das mais bonitas dos anos 1980, e levou nossa brasileira para lá. E aí, gostou da nossa lista? Curte, comenta, compartilha. Que casal ficou faltando? Que casal tem mais amor nessa lista? Gostou do vídeo? Então curte, comenta, compartilha. Segue a gente nas redes sociais, manda sua sugestão, bloco social, tchau, tchau.